pessoal, tudo bem com vocês? Eu espero que sim! Hoje trago para vocês uma receita muito, muito simples e fácil de fazer, que é para você depilar o seu rosto, retirar aqueles pelos indesejados finos, tá? São pelos finos. Se caso você tiver esses pelos finos, não for grossos em outra parte do seu corpo e você querer fazer esse vídeo, essa misturinha, essa receita, pode fazer, mas tem que ser para pelos finos. Bom, se você aí quer fazer uma depilação, retirar o seu bigode chinês ou do seu rosto, você pode estar fazendo por todo o seu rosto de uma única só vez, tá? E o que que você vai precisar para fazer esse vídeo? Então, antes de você saber o que que você vai precisar, você vai deixar um like, deixa um like aqui pra mim, que é muito importante. E vou pedir pra vocês que estão me acompanhando aqui, gente, desaperte o sininho de notificação e aperte novamente pro YouTube ver que você está aqui sempre comigo, tá? Porque o YouTube tá muito bagunçado, ele não está entregando meus vídeos pra vocês, gente. Isso tá me deixando muito triste, porque eu posto vídeo quase todos os dias e nem sempre vocês estão recebendo, né? Então vamos fazer essa campanha aí aqui no canal, desaperte o sininho e aperte novamente, deixa o seu like que é muito importante, tá? E ó, você vai precisar de um ovo, mas somente a clara do ovo. Eu sempre faço vídeos aqui no canal utilizando o ovo, tá? O ovo é maravilhoso pra nossa pele, tem colágeno. Nossa, gente, olha, não há de ter um ingrediente da cozinha, da galinha, tão bom pra nossa pele como o ovo. Eu gosto sempre de comprar o ovo branco ou o ovo caipira, tá? Mas você pode usar o ovo que você quiser, até o do pato, se você quiser, você pode estar usando aí. Então, olha, eu separei aqui a clara do ovo, porque eu já tinha usado na receita anterior que eu fiz aqui das pálpebras, tá? Pra você não deixar as pálpebras aparecer linhas de expressões. Então, o que que você vai fazer? Com um pincel, você vai vir com a clara do ovo e vai passar no seu bigode ou até no seu rosto inteiro. Se você quiser passar no seu rosto inteiro, você aplique. Se não, só no seu bigode ou aqui, tem gente que tem cabelo aqui, onde você quiser passar e tirar. Aí você vai fazer assim, ó. Vamos fazer. Você vai colocar a clara do ovo, tá? E vai fazer assim, ó. Vai molhando onde você tem seu bigode. E além disso, gente, ela já vai hidratar. Você vai vir com papel, pode ser papel higiênico, eu tô usando tixo. Aí você vai vir com uns pedacinhos assim e vai grudando, ó. Tem que ser pequeno, Natália. Ó, vai grudando assim, ó. E vai colocando mais. Você vai ver que vai retirar, ó, gruda aqui, aí você vai vir com mais a gema do, a clara do ovo, ó. Gente, não tenha preconceito em fazer essas receitas. Elas são boas demais, ó. Ó. Pois aqui, você vai vir com mais. Gente, super funciona. Super funciona mesmo isso aqui, tá? Já tinha feito o teste. Ó. Aí você vem com outra camada. Tá? Não precisa ser mais de duas vezes. Duas vezes é o suficiente, tá? Aí você coloca outra camada. Colocou duas camadas de papel higiênico, ó. Meu marido tá me ligando. Não vou atender agora que eu tô gravando vídeo pra vocês. Coloca aqui duas camadas, tá vendo? De papel. Colocou as duas camadas, você passa mais ovo, ó. Como eu falei, se você quiser fazer no rosto inteiro, você vai grudando. Gente, eu não vou fazer isso, porque, como eu falei, eu não tenho muitos pelos, então eu não há de ter necessidade. Se eu, quando você não tem, vai doer. Então não faça se você não tem, que vai doer, tá? Então o que que você faz? Vai ser uma depilação facial totalmente. Então você faz isso e espera secar. Ela vai demorar pra secar, provavelmente, uns 10 minutinhos. Quando isso aqui secar tudo, tá? Aí você vem depilando. Cera natural pro bigode. Se nem, gente, é fácil de fazer. Eu não mereço um like aí, então eu vou esperar secar, tá? E volto pra finalizar pra vocês. Gente, então,
Olha, deixei aqui secar mais ou menos 15 minutos. Na verdade, eu deixei passar um pouco mais porque eu estava conversando com meu esposo no telefone. Mas, ó, deixou secar? Se você deixar secar no rosto todo, você vai tirar daqui do queixo pra dentro do nariz, pro nariz, ó. Quando você, se você for fazer no rosto, assim e assim e assim. Aí, aqui, eu vou tirar ou assim, né? No meu caso, eu vou tirar daqui pra cima. Você vê mais ou menos por onde tá a direção dos seus pelos e você tira a contra direção. Então, no meu caso, eu vou ter que tirar assim, ó. Então, eu vou começar aqui, ó, ó, pra retirar tudo. Dói um pouquinho, tá? Ó. Pra tirar todos os pelos do seu nariz, aqui do seu bigode chinês. Ai. Não dói muito, mas é uma dorzinha suportável. Se você não quer que dói muito, você coloca um pouquinho de rímel em cima, de novo, da clara em cima. Aí você vai tirando aqui, ó. E puxando, né? Tá vendo? Fecha aqui. Aí. Saiu. É assim que tira. Deixa eu ver se tem pelos. Tem uns aqui, porque eu não tenho muito. Porque como eu fiz depilação a laser algum tempo atrás, no rosto, eu não tenho muito pelos. Mas você vai sair sim, com certeza, tá? Não sei se vai dar pra ver. Que tem aqui. Gente, deixa eu dar uma olhada pra ver se saiu. Limpou bastante. Essa região aqui, ó, onde tem mais. E os meus pelos, eles costumam ser grossos. Eu vou tentar mostrar pra vocês aqui. Deixa eu colocar eles mais próximo, pra vocês verem que deu pra tirar. Nossa, tem uns que é bem grande. Mas sai, tá? Sai sim. E eu acho que vocês vão gostar, ó. Eu ajuntei eles aqui. Eu não sei se vocês conseguem ver, ó. Câmera, corre. Só corre, câmera. Não sei. Tem uns aqui, ó. Tá vendo? Esses pelos eu ajuntei. Foram dos dois lados aqui, ó. Dessa região. Gente, o vídeo de hoje foi esse, ensinando a vocês como fazer uma depilação facial e também já ajudando a cuidar da sua pele aí com colágeno e elastina da clara de ovo. Vocês viram como que é fácil? Super dá certo. Faça em casa pra você depilar todo o seu rosto. Se você aí não tem uma outra forma de depilar, use essa que dá muito certo. Se você gostou desse vídeo, por favor, deixe seu gostei, que é muito importante aqui no canal. E aperte o sininho de notificações pra gente receber, pra vocês receberem mais vídeos aqui do canal Flor do Oriente. Também quero dicas de sugestão de vídeo de vocês. Deixem aqui se você tem alguma dica. E se você tem alguma receita, já deixa a receita aqui embaixo. Se você não me segue no Instagram, vamos me seguir lá e me marque em algum vídeo que vocês querem que eu faça também. Gente, fiquem todos com Deus. Espero muito que vocês tenham gostado desse vídeo. E até o próximo vídeo. Tchau, tchau.